conheciam a Alemanha. Alemanha. Não, o Bonnie tem que... E o Bonnie tem que comentar assim no time das gurias. Vai ganhar! Não, vai ganhar! Não, vai perder! Vai ganhar! Vai perder! Não, perdeu! Bonnie é o nosso Galvão Bueno. Vai ganhar! Vocês têm que dar ready aí, tá? Eu já dei, falta só a japa e o Bonnie. É assim, ó. Aqui no chat, tá, ô japa? Não, tirou assim. Assim, tirou assim. Eu vou colocar assim. Assim. Red. Cadê o Bonnie? Não aconteceu nada no meu aqui, não. Que fique claro. Eu tô dando e não tá adiantando nada. Não, tá certo, ó. Tá vendo aquela tabelinha lá em cima? Tá escrito ready. Quem tá ready, quem tá preparado. Já subiu lá em cima. Opa, o Yuki não pode ir na terceira pessoa, não. Não pode não, isso aí é coisa de bundão. Ah, Bruno tá usando terceira pessoa, certeza, então. Eu? Uhum. Eu não gosto, não consigo jogar em terceira pessoa. Uhum, tá bom. Uhum. Não dá pra jogar ali, mano. Não dá, não dá. Ele vai fazer tudo pra roubar. Vai chorar? Só pra ganhar da gente. Ixi, já começou o choro. Quem tá assistindo novela? Tavam fazendo macumba aí até uns minutos atrás. É. A macumba era eu, mas agora a novela não sou eu, não. Enquanto vocês estão lá buscar água, eu tô morrendo de sede. Já volto. Então dá um ready. Putz, vai começar? Eu já tô pronto, já. Ficou pronto. Agora ela foi pegar água. Agora comando lá. Não, não tem sinal, pô. É só... É porque você tá apertando alt, né? Fox. Ô Bonnie. Olha lá. Tá pronto? A musiquinha tá pegando aqui também. Tá. Tá todo mundo? Então bora. O espectador não tem que dar o fim ali, não tem que dar red também? Não. Foi. Parou? Foi. Go, começou. Ganhamos. Ai, tô com medo. Já pode botar o mapa aí. O Fox tá parado, deu, baby. Vem, Fox, não me abandone. A cara não gente, gente, vocês estão muito longe. Gente, eu vou. Vai, Jim. Por que ajuda o gordinho? Cadê o Jim? Meu Deus, Jim. Assim. Rolou um presentinho ali no chão, hein? É do Natal. Pega lá o presentinho, vai atrás do presentinho. Vai spawn. Nossa, esse já germou, cara, é o Bill, certeza. Sai isso aí, ó. Porra, Jim. Tô vendo, né, Jim? Matei aqui, tá vendo, né, Jim? Matei um. Mano, nossa senhora. Pega a minha aí, ó. Pronto, já peguei, agora. Agora ninguém vai me pegar. Elas não sabem onde ir, ó, dá dó. Eu sei onde ir, já joguei esse mapa. Eu nunca joguei, mas... Chupa, viu? Chupa. Vai perder assim, me né? Me vê aquela música na cabeça agora, que aparece uma glinda, cara. Sei lá, já passei a língua em um. A Luna que manja das línguas. Não manja nada. Ah, eu não preciso, eu fico gastando minha coronha. Besteira. É pouca coronha, credo. Ô Bonnie. Oi. O som da transmissão tá mixando aqui com o Mambo. Ah, peraí. Todo mundo na Fox, vamos proteger a biga. É na Fox? Explodiram o gordinho? Explodiram. Melhorou aí, explodiram, cara? Explodiram feio. Não, tá dando pra ouvir a... Ah, esse Charger sonhou na vida. Kika esse Charger aí, pelo amor de Deus. É mais um presentinho aqui no chão, hein? Esse presente aí pra quem não sabe da conquista. Ai, gente, alguém passou ali em mim, é o Bill, certeza. É, eu queria. Não, Jim. Era Jim. Jim, você fica melhor de Smoker, tá bom? Você é um Charger falido. Mas não era ele que tava de Charger, eu acho, agora é pausou. Ai, gente, pausou. Fala aí. Enquanto isso, eu vou servir o meu trocinho aqui que eu tô com sede. Ai. Ele já tá chorando já, que dó.
pra cagar. Ai, meu Deus do céu. Tô vendo isso não. Gente. Olha, eu não queria falar não, mas o tanque... É, pessoal, tô voltando. É GG. O tanque já é GG, é sucesso, tá? Frost deu RQ, eu vou entrar no lugar dele. Eu deixei a porra da stream aberta aqui, velho. Tava ouvindo duas lunas falando, cara. Disso. Uma luna já é demais, cara. Como assim uma luna? Ah, vai tomar teu cu! Eita, boca suja da porra! Ah, essa porra não fica. Eita. Vem aqui, Fest, da próxima vez. Let it go. Let it go. Olha o Frozen. Peraí, não despausa ainda não, Não, eu não cheguei ainda no jogo. Peraí, o computador dele é da Hotwheels. Da NASA. É, tem que despausar aí, pessoal. Senão não sai do load também. Ô, louco. Dá o ready aí, todo mundo. É só mover. Stand ready? Tá faltando eu só pra botar aqui o... Aí, agora sim, pessoal. Pronto, eu acho que pode ir. Acho que ele foi ligar o hack, hein? Certeza, certeza. Em cima. Errou. Se for o Jin, tudo gol. Bem, tudo bem. Se for o Jin, tudo bem. Porque sempre eu, vamos tomar. Ah. Ai. Engole meu ferro e... Ô, louco. Essa música é pro Frost, hein. Vai, Frost. Aumenta a string aí que essa é pra você, arrebenta. É aquela lá. Eita! É vingança isso, mano. Que é isso? Pisa no catarrinho aí. Nossa, eu queimei a bundinha. Essa frase é da Japa. Eu tô roubando direitos autoriais da Japa. Como assim, mano? Você pegou estranho, não? Como essa assim? Frase peraí. Tu fala. Não, que, não fala isso não. Queimei a bundinha. Pause. Tem prova. Tem testemunho. Ah, muito bem, a gente não chegou nem na metade do mapa, meninas, mas saímos da safe. Tá bom, tá já bom é demais. O suficiente, pra quem não sabe. Muito, né, a Fox tá saindo atrás, meu Fox. Nossa, olha aí, Charger Vesco, velho. Meu Deus. É o Jin, não é? Certeza. Não, agora é o Vesco. Toma aí. Cai Mongol. Aí. Toma 4 socos aí. Olha esse Hunter, gente. Ô, Jin, é pessoal, né, bem, só. Segura Splinter. Pra onde que é esse negócio? Me ajudem aqui. Volta pra trás pra você pegar em spawn. Pode voltar aqui. Pegar spawn. Não volta, velho. Aí você nasce lá na frente comigo e nós. Volta mais. Até aparecer pra você pegar em spawn. Ó, tem um smoker safadão por aí, ó. Pegou. Cuidado. Não matou, hein. Opa. Nossa, finge que não viu nesse boomer. Nossa, finge que não viu. Pouco, velho. Pior do que Charlie. Viu, menino? Não, a gente não é tão ruim. Caralho, olha esse Jin, velho. Já tá com 200 pontos. Ô, louco. Mas também, que o Splinter faz meia hora. Ô, Japa, tá fim de ser curada? Tu não tá PV? Não, tô PV, não. Tô de boas. Isso, velho. Mas cachorra do caralho, velho. Não, Jin!
Entra, o que você tá fazendo? É. Tenta uma perfeição com o barulho do meu Hunter. Ui! Ah, se esse é Hunter pegou o seu Boomerman, tá tranquilo. Ah! Eita! Era pra ir agora, Jim. Vai lá. Esse Charge de agora fodeu. Vou comer alguém aqui, hein? Que delícia. Gente, tá comendo a luta. Eu não tô enxergando, rápido. eu não tô enxergando. Ela tá gozada. Não. Gozada. Sacanagem, mano. E agora tá cuspida. Eu vou morrer. Tem kit no meu corpo, irritado, ela tá cagada e cuspida. E morta. Ai, gente, tem um jogo safado aí, ó. Cuidado, Snow. Cavalgou. Não. Nossa, mano, estupraram a menina? Pra que isso? Olha, se o céu queria deixar a gente fazer 100 pontos, ó, a gente fez 253, chupem. É porque nós deixamos, né? Mano, bateu uma dó aqui, velho. O pior vocês. É que eu não sei se eu vou ser pior como sobrevivente ou como um infectado, velho. Não dá pra saber qual que eu vou ser pior. Agora vocês vão ter que esperar até a gente abrir todo o mapa também. É verdade, super concordo. Acho que a gente vai conhecer todo o mapa antes de a gente brincar um pouquinho. Ué, mas o que adianta? Tem cinco mapas nessa campanha? Vocês vão perder nas outras? Não vamos nada. Jesus! Vamos dar red aqui. Olha onde que tem. Eu nem vou dizer onde é que tem coisa pra tomar. Eu também vi. Não deu vou seu falar. Coelhinho. Não, a gente não vai precisar. Coelhinho do Yurt aqui, ó. Tá lá, ó. No close. Eu vou dar red aqui. Coelhinho. Olha agora. O meu Jailson aqui também. O Jailson é mítico demais, você é louco. Coelhinho e Jailson na, anime, na lista dos melhores plays. Hunter. Caraca. Boa, time. Trepei alguém. Foi só um pouquinho, foi uns 5 minutinhos, mas eu consegui. Não, se for era muito. Cavalgou. Eu tô achando fácil. Ah, demora muito esse treco, mano. Por que 10 segundos, porra? Parece agora. 10? Aí tá rápido. É 20, pô. Era pra ser 20. É mesmo? É porque já passou. Eba. 10, né? Você é hack. Caralho, onde é que eu se escondo aqui, caramba? Não tem lugar pra me esconder. Porra, aqui tá muito longe. Hunter. Comi o Yuki, caralho! Fodeu. Tem gosto do quê? Não é muito bom não, viu? Ai, eu tava com choque, eu não sei jogar ele de choque. Até o gordo aqui, ah, gordo. Alguém se fodeu. Alguém se fodeu, hein? Só acho, hein? Que é time, fio. É time? Ah, eu não gosto de ser essa mocreia. Ela não faz nada. Ela corre fácil. Você tá com a Spitter já? Mano? Tô com a Spitter, que zoado. Eu matei mano. A Luna com ela. Com a Spitter? Você vai seguir, você ataca. Não, tu não me matou com a Spitter. Você me fudeu. Me fuderam com outras coisas. Errou! Ai, tá muito difícil. Eita, cara. Ai, me comeram. Tomaram um tapinha legal. Ai, é um peixe. Ah. É gostoso, ele viu pra ai, me ensinar a jogar de Hunter, eu te peguei de jeito. Ó, já chega. Passamos de onde elas ficaram e estamos com uma vida cheia. Homem. Fala nada, não. São jogadores de, né? Né? Convenhamos, né? Diversos, né? A gente tá jogando versus agora, né? Eu? A gente só tá jogando pra brincar. Jogo certo, você não joga. É que a gente não tá com dó, Witch, na verdade, Witch. Né? Na verdade é dobro. Errou, caralho, filhão. Cara, não tem lugar pra dar spawn nesse mapa, velho. É horrível, é porque eles ficam correndo, esses putos, de vez em quando a gente spawnar. Spawnar? Eu não sei jogar de isso é o Charger, se liga. Nossa, tinha que ser, né?
Ah, mas eu morto rapidinho. Por que quando é com vocês parece vem, que demora vem. Mais? Cuidado, gente, meus... tem que jogar pra fora, mano. Os bichos parecem de papel, caralho. Oi? Não, eu amo é muito aberto. Ô, Fox, tem um carro lá atrás, usa o carro. Morri! Esse tanque foi que nem papel. Ai. Um carro a Fox ali, tá sem mambo, man. Você tem que apertar o botão pra falar com ela. Eu gosto desse aqui, ó. Desse bichinho eu gosto. Parece que alguém se fudeu, não é mesmo? Ué. Parece que o jogo virou, não é mesmo? Olha o Hunt. Hunter, Bill Hunter. Vai dar pausa. Mais nada. Eita! Chupa, Bill, me chupa. Chupa meu Hunter, trouxa. Ah, já é. É, quanto de dano você dá em mim? Pera aí, deixa eu ver. Ah, não pode. GG. 940. Mas a gente chegou a 253, tá, seus trouxas? Na próxima nem isso, né? Vamos ver. Estão contando vantagem, que da hora, hein? É verdade. Ah, agora que eu peguei o gordinho, queria ser o gordinho. Ó, louco, Frost. Bullying. Vocês estão ganhando porque vocês são de hack. Quem é o time que vai jogar contra a gente? Eu não sei, vou falar pro... O Frost de hack. É, então, Frost de hack sempre. Hack de console. Se jogasse direito, isso não aconteceria. Ah, deixa eu colocar o comando aqui. É, se fosse direito, a gente saiu. Tinha feito 939 pontos só. É, pros EMs não travarem. Pra todo mundo, é comando do server. Pra mim isso aí é hack, hein? Tá ativo. Eu também acho. Ele só tá ganhando por causa disso. Certeza. Olha lá, ó. NB é noob, ó. Aumentando a frequência de noob, tá vendo? Vai ficar bom. Por isso que a gente tá perdendo. Ainda não descobri aonde que tem que se esconder aqui, né? Tem que dar red de novo. Até o final da campanha você descobre. Tem que dar red, então. Agora eu tô vendo a stream. Não! É mal, Luna. Poxa! Ué, nós não tava aqui? Oi! Olha esse Bill, velho. Que vergonha. Ah, e o Kimura veio atrás de mim de propósito, isso é maldade. Que merda. Ó, valeu, ó, salve, hein. É nóis. Onde que nós vai agora? Tô indo pra lado errado. Pra cá, pra cá. Ataque, ataque. Costa aí dentro. Nossa, ainda pegou. Acho melhor cadê a gente continuar com... Pra cá, dentro. Com o joguinho normal, Betis. Difícil. É, vamos voltar pra casa. Vamos jogar mais. Campanha no realismo já tá de boa também. Ui, ui, ui. Quando é que eu vou nascer aqui? Pegar o trem, eu já uso o carro já. Fica carreta aí, fim. Não, eu quero ver se não dá pra nascer nesse trocar. Ô, merda. Chupa, seu trouxa. Chupa, chupa. Vem atirar no gordinho, né? Achou que o gordinho não tem feito? Chupa. Tem mili. Ô, Bill. Oi, tô gozado aqui. O Bill que gosta de entrar debaixo dos carros, só tá com o carro nele. Quem é que tá gozadinho? Quem é o Nick? É o Bill? Não sei. Eu não tô mais não. Vamos, gente. E o Ki? Puta, acho que saiu, hein? Ah, não, caiu não. Tava parado. Ele tá dentro da chamada, ele só não fala, só escuta. Pelo que ele tava parado. Aí. Ah, eu não quero ser esse bicho grande. Ai, meu Deus. Pra cá. Tu não quer ser grandona, não. Pega em mim, vem pra cá, Bill. Eu gosto. Carro. Ai, meu Deus, vamos nos esconder. Ai, esse viadinho tá me batendo. Pera aí. Ô, gente, carro, ajuda. Véio. Ah, mano, ele não passa por aqui, esse gordo.
É o Jorge. Meu Deus, Jorge. Sai daí, zumbi. Deixa eu passar. Vem, gente, vai. Vamos matar ele em área aberta. Você se mod, Jim? A horda ia não ia ser infinita. Opa, pegaram o Yuki ali. Gente, quando eu assisto o tanque, parece que é tão difícil. Ah, Bill, poxa, eu tenho que chegar no modo stealth pelo matinho, só porque esse gordo faz um escândalo. Nenhum dos escalos. Chupa, eita, eu eita. Eu gosto do Yuki, chupa, Yuki, chupa, Yuki, você vai morrer. Morre, Yuki. Tá buraco, quem, meu Deus do céu? Não, caraca, vai matar. Ih, caraca, vai matar. Ih, matou! Chupa! Caraca! Eita! Vem cá! Vem! Vai, meninas! Pega esses monstros! Pega esses monstros! Ah! Gente! Ah, tu matou um, né, já? Tem que te dar muito critério por isso. Parabéns! Obrigada, parabéns, obrigada, parabéns. Obrigada. Valeu, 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 valeu. Mas pode quicar o Yuki agora ou depois? a culpa não é do Yuki, é porque o tanque é muito bom. E a vergonha do time vai para. Eita! Só... Ai, que coisa feia! Não pode morrer agora. Não pode não, você doida. Ataque, hein, gente. Oh, caralho. Eu vou trepar em você, bicho, você tá ferrado. Ai, vem, que vem, merda. Vem, não vem. Precisa agachar com o Joaquim, ô Japa. É. Obrigado, gente. Mas essas dicas você tinha que dar antes de eu morrer, falou? Sim, pegou aqui, ó. Opa, opa, opa. Olha lá. Deixa a Luna pegar o Smoker pra vocês verem, tá? É que ela não pegou ele ainda. Acabei de pegar e morri. Então, né? Aqui é ruim. Então. Eu peguei, mas eles não me deixaram fazer isso. Aí a gente tem que desligar um alarme lá na frente. Então o Charger atrás de nós. Eu quero o Bill. Mata, tem mata, que mata. Safado, vem. Mata, vem. Mata, caramba, mata. Vem. Eita. Chupa, Frost, seu trouxa. Bora, bora, bora. Um ataque, hein? Ataque, boomer. Boomer, boomer. Ah, mãe, faz essa parte. Desculpa, desculpa. Ah. Eita, antes caralho. Você do que eu, né? Ai, Bill. Esse suco de laranja, hein? Eita, caralho. Ai, gente, eu não spawno logo. Ai, não acredito. Demorou tanto pra spawnar e eu sou só mocreia, velho. Puta que pariu. A Splinter é boa, velho. Fica zoando ela. Não fala assim da Splinter. Porque ela anda é pertinho. Não é Splinter, não, é Sphincter. Ah, não peguei. Se ela é peituda, eu uso. Pera aí, gente. Dental. É verdade, é você mesmo. Carai. Tá, ela é mó sexy. Vamos de logo. Tô pegada. Sexy sem ser vulgar ainda. É só um pouquinho, assim, né? Aquele seu dental de fora. Olha o Joker atrás dele. Eu acho que o Frost não deve estar tá falando dos bichinhos que tá atrás. Segura o daqui. Eu não consigo subir nesse troço bugado. Cara, aqui. É horrível. Eu também não consigo no mapa. Horrível. Eu não consigo. Ai, que bosta. Boomer. O spawn aqui é horrível. Ai, eu não consigo me aproximar desses viados. E esse Hunter? Smoker, Smoker. Bem gostoso, bem. Chupou. Tá, mas esperar ali, vocês cadê agora. É, vamos atacar todo mundo junto, eu acho que é legal. Cada um pega um. Cadê vocês? Eu duvido. Olô. Vamos lá, Luna. Eu duvido. Nossa, vou pegar esse Bill, velho. Você tá falando demais, velho. Cuidado com o alarme aqui, tá, Bill? Tem um carro com alarme. Não tem onde nascer essa desgraça, velho. Tem sim, tem que ir lá pra frente, só que tá difícil achar um lugar aqui. Tá muito ruim. Sempre logo ali na frente já. Ah, já era. Boomer. Eu acho ruim, sabe por quê? Porque os nossos bichinhos é muito longo, velho. Tem essa também, né? Ah, eu peguei. Trouxa. Ai, eita. Ai. Olha, temos vários fatores que estão contra nós. A gente não conhece o mapa. Mas eu também não conheço também.
E eu não jogo. Tá, a gente não sabe, a gente não sabe jogar com infectado, tá? Quem não conhece é você e o Bill. É, tá foda. Eu não conheço, não. Não sei nem onde eu vou nesse mapa. Ah, eu não sei qual é pior, mano. Ser sobrevivente ou ser... Difícil essa vida. Bom, pensa assim, quanto mais rápido vocês morrerem, mais rápido acaba. Nossa, cara, que legal. Que vida da puta, o pior mano. É que ele tem razão. Que pensamento positivo, gente. A japa que xingou o Frost de filha da puta, porque aí fica meio estranho. É, né? Fica meio repetitivo. Bugou, né? Tela azul. É. Deu tela azul. Gente. Eu não consigo sair. O Bill ah, é, tem que ser, né? O diferentão. Não, o diferentão é o Yuki. É, ele não fala. Yuki, você morreu, Yuki, eu te matei. Ai, que gordo, filha da puta! Madinho. Olha a vingança do Yukimura, veio vomitar em mim, mano. Ele vomitou em mim também, não foi sentir. Ui! Ô louco! Snow Pro, olha isso! Toma aí! Trouxa! Isso é que se fala, hein? Spec não fala. Spec não fala. Vamos atacar junto, pessoal. Ó, tem um. Bichinho aqui, ó. É, se vocês apertam o nariz da Witch com a conquista. O quê? Mata a Witch lá. Eu não, eu vou tocar nela e vocês vão jogar o bicho em cima dela e vão fazer ela me comer. Não, tô ligada, man. Eu posso não jogar versus, mas eu assisto alguns, tá? Alguém vai ter que errar aí, velho. Nossa, tem um. Um Hunter, é mesmo, oh, com certeza, oh. Mano. Olha que Hunter. Olha aquela lá. Aquela perereca lá em cima, brincando. Eu acho olha que melhor a gente se trancar na safe, gente. É seguro lá dentro. Eu acho que tem que ficar lá dentro testando a paciência deles até. Eu também. Vamos ver quem se desiste primeiro. Eu quero que vocês vão morrer rápido também. Pra que sair de uma safe e entrar na outra? A gente já tá aqui. Logo. Eles devem ter dado spawn, todos eles. Ah, vamos embora, vai. A gente tem que passar por aqui. Vai lá, gente, erra logo. Mata, eu tô com medinha. Tá, a gente tá tentando vir pra cá, hein? Eu tô vendo ele. Oh, céus. Ah, eu vou tirar nessa mocreia. Olha só o Hunter Voador, Mayra. Não, Japa, deixa ele. Eu vou correr pra safe. Olha o Hunter Voador. Tu acha que vão deixar? Olha aqui pra cima. Vem cá, vem matar o Jockey aqui, ô Japa. Esse Jockey é ruim? Eu tô aqui, ó, vem cá. Eu tô vendo você mongando aí. Vem cá, vem, pode vir. Tá me chamando pra xinxar pra briga, man? Lógico, vem aqui. Vem cá, tô do lado aqui. Eu já brincando vem, aí. Vem cá. Ô louco, deixava não, hein? Já que não quer matar, ah, ativa ah, ela ah, e ah, volta pra safe, cala a boca. Cala a boca, fi! Já tô ganhando já, velho. Vixe, morreu já. Nossa. Esse Hunter é meu irmão, certeza, sabia. Ah, mano, que estupro! O quê? Vamos matar a Japa? Qual é que é? Pra que essa vamos matar a Japa. É a vítima do momento? Ela voltou pra sempre mesmo. Voltaram mesmo pra sempre. Ah, gente, vamos embora, vai. Senão eles vão spawnar mais, a chance deles spawnar é maior. Vem cá, Jin, mongol. Tá mongando aí com o seu... Ai, sai daí, não creio. Eita. Errou! Eu caí. Eu fui sabão e matar o Smoker, acertei nessa magricela. Errou! Olha lá, tô falando que é mongol, mano. É do Yu, cara. Vem cá, Jin. Não é o Jin, não, é o Yu. Ah. Nossa charge tá sem volante. Tô, Luna, aqui, ó. Não, tem pills aqui atrás, já peguei. Bora. Frozen, onde que eu... Bora! Que eu trepo aqui. Hora aqui, do ó, show, cá, porra! Trepo aqui, aí você sobe aqui. Ah, vai. Tá. Mas ali não vai ter mais spawns pra você, não. Eu acho que vocês deviam deixar a gente ganhar uma, pelo menos, pra, tipo, né? Pra ficar bonito o vídeo, né? Ah, socorro, socorro!
Onde é que tu tá? Eu tô ouvindo o barulho dele só. Ai, me trepar! Vamos dar uma volta. Aqui, vamos aqui. Dar uma volta. Olha, me trepar. Ai, meu Deus, você tá trepada, gente. Ai. Mano, esse Yukimura tá me irritando. Pera aí que eu vou chamar um tanque pra ele. Eu quero melee, eu tô sofrendo por falta de melee. Para dentro da casa tem. E melee. Tem. Aqui, ó, um pauzinho, aqui, ó, um pauzinho. Ué. Olha o gordo ali. Vem pra cá. Vem aqui pra dentro, Snow. Entra na casa. Não, que daí eles não dão spawn aqui. Vambora. Ah, eu tô precisando de um. Ah, filha da mãe, eu achei que eu tava de mim. Eu falei pra não entrar dentro da casa. Sai daí, não creia. Fica no catarrinho. Ah, caiu não. Mas não manja do Alexis, então vamos seguir ela. Nossa, tem alguém destruindo o mouse. Do respawn. Vamos. Aí tem alguém sozinha, Fox Dada, vem. Ai, meu Deus, eu não sei pra onde tem que ir, velho. Oi. Lá pra fora, vamos lá pra fora. Ah, lá embaixo, eu tô lá embaixo sendo comida. Ô Luna, passaram a língua em você, parece que... O jogo virou, não é mesmo? O jogo virou, não é mesmo? Vambora. O jogo virou. Ai, agora fodeu, esses meninos fazem hackice desse tanque, mano. Ele vai estar lá na puta do pariu e vai tacar a pedra em cima. Vem, Fox, desce. Fox Dada, desce. Oi. Ai, que muito bom, velho. Vem cá, perdão. Tem um negócio grande para te mostrar na sua cara. Não. Ai, meu Deus, corre, gente. Eu falei pra gente sair daquela safe, eu falei. Oi, Yuki, tá vendo a Luna? Dá logo espidinha no pé dela. Não. Muito bom. Não. Ai, pronto. Eu vou matar vocês todos. Isso vai quebrar. Já foi, não. Meu Deus, me empurraram! Que isso? A van mexe, hein, onde? A van mexe. Tá amarelo. Nossa! O dia da caça do caçador, parceiro. Puta que pariu! Olha, na campanha ele não consegue mexer esse furgão aí. Não faz isso não, mano, mas já. Vamos ver. Não, Luan, me diverte aqui, vai. Vem, bota. Vem cá, tu, né? As outras três campas caíram muito fácil. Socorro! Pode vir. Sem pressão, não, mas se você cair, a gente já era. Uou, gostei. Opa! Olô. Opa, gostei. Pode vir, vem aqui, ó. Não, gente, não. Eu tive dó, putadinho. Todo mundo querendo trepar nela também, né? Sim, eu só queria a gozar. Que aguentou o tranco. A gente não aguentou. Nossa, muito. O pulo 10 não ali. Fugiu legal ali do tanque. Ela manja das manjações. Das manjarias. Das manjarias. Como é que é, Bonnie? O que, que o tanque fez com as meninas? Eu não posso falar. Espectador não fala. Não é só isso não, tem mais coisa. Arrombo? É o Yuki que manja também. Tem alguém nervoso aí. Bom, gente, tô gostando de ver, meninas. Todo mundo perdendo. Eu tô ligado. Todo mundo perdendo pra dar chance pra eles. Sim, exatamente. Não, mas não foi combinado. Eu vi ali. Foi. Ó, o Yuki falou ali no comentário ali, ó. É. Com a gente você fala, o Bones. Com a gente você fala. TV Riquet. Que segredinho. Fazer isso. O que o tanque dá já pro Yuki, o Bones? Olha o combo aí, hein. Sentou no colo, deitou no solo e fez ele mulher. Depois passou pirulito na bochecha dele.
Vixe! Ai, eu tô. Caraca! Por isso que eu não vou ganhar. Quem foi esse Joe aqui? Joe! Ai, que mongo, tô parecendo o Jim! Foi uma homenagem, tá? Jim, chupando aqui, ó. Tiver tanque, pessoal, a gente mata aqui, tá? Ah, eu quero ser só o especial, tá? Deu uma bela de uma guinada, hein, Jota? Que é? Ô, cacete! Só vi uma van em cima da Jota. Walker. Onde que nós vai, caralho? Aqui mesmo. De aonde? Aqui comigo, jovem. Eu tô vendo você. Onde você aqui subiu? Cima, ah, tá. Maria. Isso. O Jim tá cego. Tadinho. Jim Winchester. Ai, ai. Nossa, peguei o Frost. Ei, Frost, gostou da minha calma agudinha? Mas isso é incesto. Opa! É mesmo, né? Ficou sinistro. Mas eu ia cavalgar em outro. Eu sei que Jim Lannister curtiram isso. Peraí. Eles aprovam. Eu ia trepar em outro, por acho que entrou no meio. Se nós caímos aqui perto, muita vida? Um pouquinho. Cadê o Trigol? Nossa, que mongo! Quem foi? Frozen. Foi o Bill. É, pareceu Frozen ali. Mas é que vocês estão lá em cima que nem. Ah, tá, achei uma escadinha. Achei uma escadinha. Eu acho injusto isso, vamos porque ver, a gente tem que andar pelas escadas e tudo, sendo que a gente nem tá lá, entende? Ai meu Deus, que foi isso? Tá pegando fogo, order. Bicho. A gente vai ter que segurar a horda aqui. Tá pegando fogo, bicho. Tá onde ela tem uma escadinha, velho, que bosta! Foi mal, Luna, foi mal. Errei o meu investido, não deu muito certo. Investido? Nossa, isso tá vendo? Não pessoal. Dá pra nem lugar nenhum. A pessoa tá me caçando. Fui tentar uma de Jean Willis e não deu muito certo. Golpe na cara. Só porque esfreguei o piro do tanque nele, ele tá me caçando agora. Não é jogo. Fica na bochecha do Yu. Né? Agora ele tá me caçando. Ah, ó, Jorge. Ó, Jorge. Não é pessoal, que isso? Ah, mano, essa mocreia de novo, que bosta! Bicho, eu vou quicar vocês. Eu dei um banho em alguém. Eu nem sei cuspir, velho, que merda! Ah, eu também não sei, a gente tá no mesmo bar. Opa! Morreu ainda? Cuspei, é só dar M1. Box. Os meninos tem que dar umas aulinhas pra nós. Eles não sabem jogar, eu tenho que ler primeiro, ué. Oh, meu Deus. Eita! Eita! Ah, me empurraram. Que isso? É bom de vez em quando fazer isso é vingança, jogada, né? Foi combinado, meio que agora a gente resolveu mostrar nossos talentos de verdade. É porque você sabe não, muito. É pra gente não sair do jogo, né, com raiva. Por que não? Cacete, mano. Meu Deus, onde que é essa? Aqui, ó. Ah, não, mano. Pegar duas vezes a mocreia ao mesmo tempo? Ah, que isso? Ô, louco, ao mesmo tempo? Como isso? Cara, como isso? Né? Qual que é o caminho? Cuidado que tem alarme aí, ó. Pra cá. Vai. Que doideira esse mapa, velho. Sai, velho. Não, vai dar melee speed? Ah. Eu não sei. Ainda bem que me atiraram. Eu tô tentando. Desce aqui. Go. Olha. Se eu pegar outro splitter, eu vou sair do jogo. Você é louco. Ixi, RQ. Tem que fazer combo, senão não dá. Tenta aqui, ó. Vamos Bill. Todo mundo aqui, trepar no Bill, só acho. Pode vir. Chama o Patinho, se ele quer ser trepado. Pode vir as quatro. Volta comigo. Alô, Ana. Ixi, a Luana tá brilhando. A Luna aí faz estrada. Eu vou morrer, eu não sei onde é que eu tô. Ela tá perdida no jogo. Caralho, tadinho. Tá perdendo o controle. Eita!
Ô, oh, onde é que é, velho? Ela tá perdida. Nós não precisamos voltar muito, não. Ela não. Tá bem onde ela tá? Eu vou te dar uma dica. Nem eu sei onde vocês estão. Fica aqui, ó. Olha. É gostoso pegar o Jing. É mesmo, gostei. Sim, é minha boca, mas. Eu vou virar a bicho, gente. Vai ficar pra história, Bing. É bind. Mano, sério que vocês voltaram, velho? A gente não sabe nem jogar e vocês estão arregando. Ah, mano. Vai lá enfrentar o tanque, pô. Naquele é, por que ele não vem enfrentar nós aí? Tá com medo. Vai bater o pé que eu tô perdida. Ela tá cagão. Perdida. Cagão. O tanque vai tá virar. Ah, que carro não mexe, porra. Opa. Trepei no Frost. Peraí, Frozen, tô chegando. Eu achei que o carro mexia. Nossa, dá, meteram bala na bunda aqui. Dá. É, eu descobri. Dá um. Oh, isso, gente. Ai, meu Deus. Ah, eu peguei um pouquinho. Vai, Fox Dada. Você tá PB, viu? Não. Mata o Bill, ele tá PB. Acabei de falar. Ih, chegou, ó. Bem que o tanque agora já agora que ele veio. É. É boot? O tanque tá bugado. É boot. Ele entra e sai, entra e sai. Olha, pelo menos ele conseguiu chegar ali. Pense pelo lado positivo, porque eu não consegui chegar dali. Merda. Vai. Oh, tão dando milizada na Luna. Não deixa, Fia. Caraca, que tanque mongol esse aí. Tô. Não consegue subir escada. Morreu. Não consegue, né? Opa, sai da frente, cabeçudo. Ô, caramba. Deixa eu descer. Nossa, Yuki. Travou ali. Não deixou nem eu passar a língua. Ué? Oxidada quase cuspindo. Cadê, Lu, na língua que todo mundo falou no outro jogo? Que você é boa da língua aí? Eu não consegui, jogar. Fizeram uma propaganda. Eu senti bem. Mas se tu quiser, qualquer coisa eu te visito aí. Opa! Então, clima. Obrigada, eu nem consegui passar pra ele. Jorge. Nossa, é mesmo? Me tem dois, gente. Nossa, vocês são ruins mesmo, hein? Posso pedir pra você olhar o placar? Não. Oh, louco. Ah, mas você tá perdendo, você tá sendo comido por menininhos que não sabem jogar. Que feio. Ué, você tá sendo comido por menininhos que sabem. É mais vantajoso. Olha, eu prefiro ter. Não. Aí. Ui. Mas é um bundão mesmo. Força Chap. Ó, gente, o Frost tá PB. Era pra falar no. Ai, eu mano, é pouco. O louco Jin. Ah, não, o Jin é o Charger, né? O Jin é um Charger. Me derruba aqui. Na gente. Verdade, também de Boomer, né? Derruba eu aqui, bundão. Olha esse Charger, velho. Que isso? Parece alguém. O Jin, para de ficar invadindo o jogo das meninas, pô. Você tá jogando do outro lado? Você tá. Meu, eu tenho dificuldade de subir a escadinha admitir, aqui, jogando, velho. Tô ajudando, ó. Ah, que viadinho. Toma ferro, velho, na cara aí. Esse mapa deve ser legal de gravar. A gente podia gravar com as meninas esse mapa. Podia mesmo. Esse mapa é muito bom. Eu não consigo entrar! Eu não conseguia passar. Tá gordo, hein?
Nossa, ai, tio, que isso? Olha isso, Thiago, mano. Cala a boca, cala a boca. Agora acabei de crer que o Jim tá jogando outro lado. Calma, Jim. Caralho, essa parte é grande, hein, Cruz? Eu tô sentindo que. Ai, eu que te peguei, putão. Eita, lá, lá, lá. Morri. Ah, que time é esse? Deus me livre, esse time não ajuda nada. Morreu, Bill? Que frango, velho. Só você que morreu. É. Olha que time, mó você time também, todo em pé. Não. Eu vou focar também agora. Mas ela morreu, morre todo mundo. Que mundo. Isso? I fuck. Não, vai ficar estranho. Ai, ai, ai. Eu não sei nem onde spawnar, mano. Eu puta também não, pare. Eu tô mal perdido, eu não sei nem pra onde é eles têm que ir aqui. É horrível pra spawnar nessa porra. Eu tento spawnar. É que eles andam muito rápido. Eles não dão tempo pra gente dar uma spawnar. Esse Hunter. Esse Hunter. Oh, cacete. Vai, meu queridão, dá spawn logo, spawn! Opa! Meu Deus, Jim! Desculpa, tô. Nossa, Yuki, não é na maldade, mas eu sempre pego você. Olha. Eu acho que foi na maldade, sim. Tipo, não é, mas já foi, né? Ah, não era pra ser na maldade. O Frost tá PB também, pô. Mata ele logo aí. Eu quero ser Nossa senhora. Morri pelo time ainda. Não foi nem especial que matou. Gente, só tem Yukimura e Frost. Vamos matar o Frost. Ó, oh, tá chegando na safe, ó. Não tá nada, não tá nada. Tá assim, ó, a porta da safe. Boa, Yukimura. Ai, ai, MVP ainda, nossa. Ai. Cada um foi MVP ai. De alguma coisa, né? É. MVP. Parabéns, viu, meninas? Vocês estão disfarçando bem. Most viado profissional. Isso. E por isso que eu não tô incluso ali, você viu, né? Realmente não apareceu. Infelizmente eu não tô ali. É, digo. Ah, eu não quero ser sobrevivente. Vamos trocar? Você quer apanhar de novo? Tá trocando essa porra. Homem, eu vou apanhar como sobrevivente ou como infectado. Vai logo aí que eu quero ver o meu tanque aí. Por favor, cheguem nele. Mas ah, se o Yuki pegar o tanque, ele vai socar já pra tela morrer. Pode não, velho. Pode não. Pra vingança. Ai, socorro, socorro. Nossa! Socorro. Eita, Bruno, que é isso? Ô, Japa! Quem é que tá montando em mim? Que é eita! Aqui, ó, me coronha, Japa. Me coronha. Tô em cima de ti. Pô, mas tá uma montada braba ali o negócio. Embaixo, nada. Pera aí que eu tô descendo. Calma, calma. Nossa, calma. Eu tô em cima, eu tô de cima. Meu Deus! Embaixo! Ah, é. Embaixo, gente. Não, é embaixo lá, ô doido. Eu tava do teu lado, sendo montada, e a Japa nem aí pra me ligar. Não, ela tá eu tava safe, levantando velho. A Snow. Mas eu tava do teu lado na montada, já, sendo montada. Eu tava achei que você embaixo, eu passei sendo montada do teu ladinho. Eita. Oh, como é que faço pra chegar aí? Não dá pra voltar. Eles estão de mentira. Ai, que gordo filho da puta! Socorro, socorro, socorro! Ah, gente, por favor, pega de Hunter, alguém pô, aí eu nem vou jogar de tanque. Nem vou jogar de tanque. Ah, mano, eu quero tanque. Você tem que nem vou jogar lá. De tanque. Nossa, que charge mongo. É ou não é o Jin? Certeza, mano! Tá seca. É o nosso. Ah, aqui tá logo, velho. Acaba logo com isso. Mata eu aqui, me dá essa, aqui. Essa foi triste. Ah, Fox dada, desculpa. Tadinha, salva ela lá. Não, ela pede desculpa pra Fox, ela tava levantando. Ai,
dela. Ai, socorro! Delícia. Ah, ladrão. Não, pera. É pessoal isso daí, vocês estão vendo, né? Tipo, o Smoke já tava passando a língua em mim, ele tinha que me trepar. Não, beleza. O Bill é ladrão de especial aí, ó. Não vi seu nome lá? Olha, gente, já é um avanço. Foi 467 agora. Que maravilha! Não fiquem tristes. A gente já se sente derrotado por vocês terem feito mais de 100 pontos. É, tá vendo? Seus bobão! Ainda vou me dar de charger aí. Eba, na verdade a gente quis morrer logo porque a gente queria ser infectado, tá? Exatamente. Eu posso zoar agora? Esse outro aqui, né? Tá louco? Sumonaram um Hunter aqui, mano? Que isso? Sumonaram? É que era o... Isso aqui é Dark Souls agora? Ó, vamos combinar, meninas. Quem pegar o linguarudo, pega o linguarudo, que eu vou fazer um negocinho, tá bom? Vocês têm que entender. Fala mais. Cara, que cramalicioso. Tá, é pra cá que eu tenho que ir. Eu não vou dar tá, ordem, eu tenho começar, que me posicionar. Não, pera aí que eu tenho começar. Que me posicionar, que eu acabei de chegar. Eu tava lá dentro, eu tava... O jogo onde você tá? Eu não sei onde que eu vou nascer aqui, velho. Esse mapa é bizarro. O que eu tô falando? Eu não sei jogar mais isso, não. Ah, ladrão de milho. Trouxa! Nossa. Tudo trouxa! Tudo otário! Ué! Ué! Chupa meu Cooper! Nossa, olha o Jimmy aí de novo. Atacando novamente. Ó, oh, não vale bugar, ó. Oh. Tem nego bugando ali em cima, ó. Oh, oh, oh. Ai, que não vergonha. Buga a horda, não, Zé. Ai, que vergonha. Ah, lá em cima, lá. Quem é o bundão? Ai, que vergonha. Deixa eu ver quem é o bundão pra zoar, pera aí. Nossa, é o Frost. Tinha que ser o Frozen. Que bundãozinho, velho. É o hacker. Nossa. É o hacker. Que hacker. Coisa é o hacker, é o hacker. Ficou brincando na neve, ó. Não queria falar nada, hein, porque eu não sou da encrenca, mas isso foi muita cozice da sua parte. Gente, eu vou errar aqui. Vou errar de novo. Ai, meu Deus. Vamos me chupar aqui, meu boomer, boomer. Ah, otário. Tá morto. Ai. Vamos, chape. Eu errei a cuspida, ninguém viu. Deixa eu ver. A Fox Dada tá viva ainda. Ó, Tangi. Prepare-se, Yuki. Cuidado com o filho do Tangi. Bota. Aí tem van. Cuidado com a Snow. A Snow tá... Volta. É hack de... De Lerf. Caralho, eu não consigo achar uma posição boa. Nossa. Pô, velho. Vem aqui. Ladrão de kill. Siga meus bons. Eu não sou mecânico não, filho, sai daí. Vai, mata aqui. Eles estão voltando, mano. Olha que cuzãozinho. Olha gordo chato. Qual é o problema com os gordinhos? Isso é preconceito. Olha o Tandinho. Eu gostou falando a cara. Ai, socorro, viu? Pois não, vai atrás do gordinho ali, ó, que o gordinho tá mal aí, Vim. Vim, cuidado. Passou o pirulito, meu Deus. Ih! Nossa, e mano. Caraca, Snow já mandou dois. Fala, Snow. Você devia ter sido tanque faz tempo, hein? Vai, gente, mas vamos salvar pra pegar. Mas Snow deveria ser tanque todas as vezes, eu acho, mas... Passa o piru no Yuki, ele gosta, passa. Ela ataque, vai lá pro ataque, seu ataque, caso, ataque, é, percebi. Tá vendo?
Costa ali. Ah, cacete. Caraca. Jorge. Ah, merda. Go. Não gostei. Se eu pegar o tanque, eu não vou brincar, viu? Ah, que isso. Muito acusíssimo matar desse jeito. Falou. Taca o terror, então. Caraca. Taca o terror neles. Taca o peru. Taca o peru neles, João. Pega o peru neles. Eu tô sem bala, Frozen. Tem bala ali, pega o Bill, pega o Bill, ele tá sem bala, pega o Bill. Aqui, ó, sem arma. Ah, ele deu, que cuzãozinho, não devia dar bala, não. Acho que deveria ser contra as regras do jogo. Ai, meu Deus, Frozen, caraca. Eu tô sem bala. Eu também tô sem bala. Olha o carro, bicho, olha o carro, bicho. Olha o carro, bicho. Vai. Ah, que mata isso, aqui. Que cuzãozice isso, aqui, deixa eu. Ah, me explodiram. Foca no bombado, deixa a gordinha aqui. Snow, eu falei, Snow, pega leve, Snow, por favor, Snow, deixa ele ganhar, por favor. Snow, mata ele. Caralho, tu tem bala. Ô, Frozen! Caraca, eita, pegou. Eita! Ih, caralho! Tá morrendo. Caralho! Eu também tô, caralho! Eita! Matei! Caraca, Snow vai matar o time todo! Porra! Não, esse smoker não. Foi a Luna, com certeza. Minha passadora de língua desse jogo. Porra, Snow de tanque, mas foi GG. Ó, o Jin aí fudeu nós, né? Boa. É verdade. Bot ban. Peraí, deixa eu iniciar aqui. Ei, passaram o peru em você duas vezes. De pau duro pra cima do Jin. Quem vai morrer primeiro? O Bill. Sem graça. Vai chorar. Isso é assim, né? Beleza. Ô Japa, não esquece que se montarem em mim, eu vou, se eu tiver ao teu lado, é pra te me coronhar. Desculpe, o pessoal vai Snow. É que eu tô esperada. É bicho de tudo qualquer lado, tu é pra ali todo mundo, eu não sei quem eu salvo primeiro. Tu salvou a Snow só porque ela é ruim, vagatona, né? Tô magoada. Tô magoada. Se eu pudesse, mais. Salvaria todos, só pra mim. É o tão clima. Lefiosa. Opa. Vamos atacar não, deixa ela chegar lá. Acho que eu... Ai, socorro! Não vamos atacar não, acho daí que... Os caras com charger, com gordo. Gente, eu não precisava disso. Desnecessário mesmo. Nossa. Desnecessauro. Desnecessário. Ah não, mano, eu tô morrendo pra subir, velho. Ah, tem uma cadeira aqui, por isso que eu não consigo dar ré. Ô Luna. Bora. Valeu. Você viu o... Bora. Do filósofo Piton? Não lembro. Ah, eu tô sem melee, eu vou morrer. Eu não consigo jogar sem melee, gente. Ai! Tô lendo. Frost, me deu na cara. Não imita não, Frost. Por favor. Sou fã número 1, sou Jorge. Ah, que viadagem, mano. Opa, gente, pegaram samba Snow, aí, Snow. Samba aí, Luna. Gente. Delícia. Eu tô na Megan. Megan Fox. A Megan Fox. Fala. Ixi. Errou ainda. Quase. Ah, mano, eu quero tanque. Eu quero tanque.
A gente vamos tá chegando no aí. Tanque, pô. Vocês não deram 9%, vocês precisam de mais 18. Nós nem no tanque vamos chegar. A gente mal tá conseguindo sair da safe, os caras falando em chegar até o tanque. Ô dó, inocência. Aí não dá, né? Tem que ajudar eu. Não, esse jockey é morro. É o Frost, certeza, mano. É porque o Bill tem que pegar o tanque dele. É. Apesar que eu também não joguei de tanque, né, Bill? Ninguém te perguntou, o tanque é meu. Opa! É isso aí, vamos focar em briga, plantar a sementinha da discórdia. Isqueirinha? Solta a foto. Ô, gente, meu ping tá subindo, é por isso que eu tô perdendo, tá? Porque eu manjo muito. Cadê a foto dada? Por que dada? Não é? Ai, socorro! Tô apanhando pra subir. Olha o que o desespero não faz. Eu apaguei a lanterna que eu nem vi quando. Samba? Samba, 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 lele. Fala, Blanche, fala, eu vi isso, filho. Eu vi isso, não fala. Que é esse presente aqui? Não adiantou de nada essa merda. Ó, tem que matar o Witch, hein? É pra matar porque dá ponta ou é pra matar porque senão vocês vacalham a partida? Não, senão vocês só não passam ali, né? Por quê? É porque o caminho é único. Dá pra passar sem chamar ela? Tá, ah, sim. Então passa lá. Vamos lá, passa lá. Tenta aí. Depende, ah, que isso, nem tô fumada, zumbia. Aí, qual caminho vocês estão falando? Da Tura Red no penúltimo mapa lá. Peraí. Deixa eu baixar o volume aqui. Ai, meu Deus, tô com medo, vou voltar, peraí. Quem tá falando aí, você tá vendo? Vou levar esse. Nod. Quem? É o Nod. Ai, eu fiquei triste quando eu fui jogar Versus e eu matei a Witch com um tanque. Eu tava de tanque com melhor tanque de todos. Nossa. Ah, sua mocréia magrela. Badia, ela vai me matar. Tamba aí, Luna. Tamba aí, Luna. Tava PB ou é? Pô, essa Witch ela não, mata não no maçã. Eu nem a cor do tanque. Tadinha. Não dá PB não, foi o Smoke que me catou. Passou a língua. Aí eu fiquei sensível e ela me matou. Sensível. Fiquei sensível e ela me matou. Ai, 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 ai. Bora, gente, vamos fazer 450 agora, hein? Cuidado! Ô, Bill. Oi? Eu tô comigo? Sem balas. GG? Tanque ah, meu tanque, ah, vai se fuder vocês. Olha, 623, gente! Odeio vocês. Odeio vocês. Ah, caralho, tô botando puxado. Ô Bill, na verdade a gente perdeu justamente pra não aparecer seu tanque. Foi uma tática da equipe de querer te irritar. Certo. Tá. Entendi. Bela tática. Funciona. E a Witch, tá bem ou já curtiu? É que ela me pegou no momento sensível, tá? Deixa ela me pegar no momento macho pra ela ver. Vocês vão que safado. Apertadinha, foi chegante. Deixa, tomara que eu pegue o tanque. Não, a Snow tem que pegar o tanque. Vocês vão ver. Ela vai passar o peru em todos vocês. É a vingança. A vingança dos bads. Cacete, onde é que eu vou spawnar aqui? Eu não sei nem onde subir, velho. Também não sei. Eu não sei nem quem eu sou. Eu queria ir lá em cima, mas não tem como. Pois é, eu também queria ir lá em cima. Onde já se viu? Deixa eu ver se eu consigo. Pera aí. Esse coelhinho é muito mítico, cara. Coelhinho aqui do Yuki.
Como que eu faço pra subir? É, gente, não dá pra subir. Tem uma escadinha. Como não, que não dá pra subir? Não dá pra subir. Assim não dá. Não dá pra jogar desse jeito. É hack, com certeza. A Frost tá usando o hack. Aquele comando eles tão... que lá. Aquele é, certeza. É, aquele comando é justamente pra gente não subir em cima das coisas. Certeza, certeza. É pra confundir a mente de vocês e vocês conseguirem achar um lugar pra spawnar. Olha lá, esse gordo metendo louco. Ó, avião! Vem, Bill, vem. Essa que vocês estão jogando já é o resgate? É. Opa, rodei. Roubo mesmo. Choro é livre. A campanha desse mapa deve ser bem da hora. Partiu, vamos jogar. Vamos gravar. Super ele, apoio. Meninas. Vocês têm tempo pra gravar? Ui, hoje, que charger poderoso. Chupa, Bill. Oh, cacete. Chupa. Cadê? Onde é que eu me escondo? Também passou a língua em mim. Na luna. Eita, eita. Ai. Comeu. Já era. Porra, gente, só tem um cu. Esse já perdeu, já era. Perdeu a mobilidade, isso daí. Dá pra ganhar, pô. Eu tô triste porque elas fizeram mais de 100. É. E era a meta. A meta era 100. Então, agora vocês uma meta. Dobram a meta. Agora vocês dobram. Olha, todo mundo ali, já tô feliz. Elas multiplicaram a meta por 6, dobraram muito. Opa! Ah, não, sem maldade. Ah, de novo eu? Vamos tomar no cu. Eita! Tem carro pra caralho aqui, é melhor a gente voltar, hein? Ai, esse é o problema. Vamos voltar lá pro começo. Ah, eles estão voltando, tá tipo os anos isso então. Pra cima deles. É final, enfim. É final, enfim. Que bosta. Ah não, eu quero o Frost. Ai, como vocês são cretino. Tinha que ser o Bill. Tinha que ser. Ele é meu. Ali, sai daqui. Agacha, agacha e dá um tapa no cantinho do carro. Fodão aí. Vem, vem. Ai vem. Meu Deus. Direita, direita. Eu vou virar mecânico, pera. Eu acho que vocês não deviam se comunicar pra facilitar o saco pra gente, que eu acho. Porra. O gordo demora muito pra vomitar. Joga o carro na grade. Não, sobe a grade, sobe a grade. Valeu. Ah, que isso? Davi. Ô, Luda, a Biga, a gente tá no mesmo time, Biga. Desculpa, amiga! Eu só vi um lance, amor! Era pra ser um ataque em conjunto, amiga! Não é ela que matou, você que voou na mão dela! É verdade! Eu vou esperar você! Você deu narigada no punho dela! Isso! Sente a pressão! Ué, que... Cadê todo mundo? Tá pegando sua mão, numa calça, meu Deus! Eu entendi a referência! Ah, eu não consigo spawnar! Quando eu vou apertar o botão, eles aparecem! Ai, eles são um cu, meu Deus, a pessoa não consegue nem brincar. Eu acho que tinha que ser proibido vocês correrem desse jeito. É que a gente é atleta. Ah, vamos, olha vamos. Isso, mano. Foi. Drop, drop. Opa, foi. Nossa. É quase. É promote que tô jogando. Peraí que... Ai, que gordo animal, velho! 20 anos pra spawnar, quando spawna faz uma merda dessa. Tô me sentindo Jim, velho, que merda. Jim, amigo, eu sei como você se sente. Acionaram o alarme pra deixar mais hard, né? Caralho! Tá muito fácil. Os especiais aí tá muito... Ah, os M comum tá dando mais dano. Foda-se, eles trabalham pra gente. Ah, poxa, Bill. Ah, oh, não é na maldade, sem querer. Eu peguei aleatoriamente. Ué, mano, o ônibus é um helicóptero? Porra, é essa? Não, não, aí você tem que ativar o ônibus e aí a gente volta tudo de novo.
Ah tá, o helicóptero tá atrás. Nossa, que bosta. Ele pensou diferente. A gente já chegou no helicóptero, viu gente? Au. Deixar esclarecido, pode atacar. Mas foi comido, tá? Foi comido. E agora nós vamos pra onde? Agora acabou o jogo. A gente já apagou essa parte, não? Tem chance de vitória. Ah, sim. A gente vai fazer 3k e pouco de ponto só numa de uma sentada só. Acabou? É, agora falta vocês jogarem. Ah, mas em off aqui entre nós, já acabou já. É, ele falou no UF, vocês param de ouvir aí, tá? Onde que eu subo aqui? Não sabe, Buzi. Ué, ela subiu por onde? Ela nem vou contar. Eu não vou contar. Deixa eu ver se na mala dá pra... Não dá pra subir nas malas, aí. Dá? Ah, dá. Descobre oh. Não, mas ó, mas ela buga, não é? Vai, gente, começa logo. Pera aí. Dá red logo, pô, vocês já ganharam essa merda. Mas eu quero humilhar. É isso aí, para de viadagem. Eles devem estar aqui em cima. Aí eu puxo esse ataque, vou. Puxei um noob. Mataram o noob aí, ó. Ai, caralho, pegou. Cadê o Dinho? O Dinho já morreu? É aquele infectado que ele sabe imitar muito com ele. Se eu pego esse presentinho, eu ganho do... O que que eu ganho? Você ganha conquista, mas já ganhou já, eu acho. Ah, eu acho que tinha que tirar esses zumbis, eles me atrapalham. Ai, meu Deus, esse Hunter é meu irmão. Se for meu irmão, já era. Ai, meu Deus. É ele mesmo. Trouxa. O bicho trouxa. Parece uma perereca, né? Imagina ele assim na cama. Revelações. Tu tá querendo saber como é que é ele na cama, hein? Não, já sei. História é essa aí, Froy. Nossa, tem armas. Ai, me solto. Ué, tá jogando VR? Ah, piada. Nossa, tem um presente ali, eu quero aquele presente. Peguei. Vambora. É um grande. Ok. Vambora. Ai, hora do show, porra. Aqui nós forçamos. Olha, eu vou bombar a faculdade. Fox. Pills aqui, ó, a Fox. Bem, Fox. Ah, droga. Ô, Fox, toma pills aí depois. Ah, a Fox tá lá atrás, cara. Puxa. Gordinho aqui, tira o saco. Ô, viado! Tô me linguando aqui atrás. Pode. Que estupro é esse? Tem até uma puta. Meninas, vão. Faz um. Que bom! A gente precisa de você. Sai daí. Tem ai, Jesus, aqui, alguém me passou a língua, socorro. Ah, é o Jim. Tudo bem. Ah, tudo bem, ah, que isso, man. Tão me estuprando aqui, ó. Tão me montando. Não, olha só em mim. Não, pra acho que não dá muito certo. Nossa, que Mongo, velho. Vem cá, Mongo. Vou te matar, porque você é morrer. Você merece morrer por essa merda. Pega agora. Ah, vocês me deixaram morrer. Eu falei pra vocês. Vocês ficam paradas, menina. Tem que correr. Nossa, run. Não era pra vir me buscar, eu falei. Mas vocês querem meu corpinho? Ai, eu tô sozinho. Eu vou morrer aqui sozinho. Ai, Jesus. Você tá vendo o boomer aqui? Nossa, tadinha da chave. Meu Deus, da tinha que ser o Yuki, velho. Tudo bem, Yuki, eu admito, me desculpa, nunca mais farei isso.
Tá. Olha lá, olha lá. Ai! Olha o Jack, olha o Jack. Meu Deus do céu, não para de sair do vidro essa porra! Mas não, mata a porra toda. Vai lá, vai lá. Valeu, patada. Desculpa, mas seu cu não será perdoado. Olha isso, cara. Foi todo mundo em cima da menina. Eita, seu cu não será perdoado. Daí apareceu o time todo. Ai. Nossa, tinha que ser o Jim, mano. Porra, eu queria jogar de tanque, velho. Eu muito jogar de tanque. Dá pra passar lá, dá pra passar lá. Vou ajudar você um pouquinho, ó. Vou te levar lá pra beirada, ó. Dá tempo de chegar no helicóptero, eu acho. Ah, não dá não. É, mas é o seguinte. A questão não era a gente ganhar. A questão é vocês não deixarem a gente passar de 100. A gente tá com 807, tá? Então chupa. Vocês perderam. Nossa. Tá bom? Toma essa aí que é de graça, hein? Não é? A gente fez quase um carro. Aí, agora o esquema, pra gente tirar essa, desempatar essa, o esquema é a gente combinar campanha. A gente escolhe uma campanha e vê quem passa primeiro ao vivo. Ok. Não, a campanha é fácil. Ô, louco. Campanha a gente consegue fazer.